Oi, gente, tudo bem com vocês? Estou aqui na entrada do Parque Nacional do Iguaçu. Já existem dois vídeos no meu canal a respeito desse lugar. Só que hoje eu não vou entrar aqui no Parque Nacional do Iguaçu. Então, o tempo hoje está nublado. Nós acordamos debaixo de chuva. E hoje eu vou mostrar apenas o Parque das Aves, tá? Que fica ali de frente, ó. Aqui é a entrada do Parque Nacional do Iguaçu, onde você compra seu ingresso por R$42. Quem é terceira idade paga R$11, tá? E no Parque das Aves também paga R$11. Isso tá fora do pacote, isso aí é você que paga por sua conta. Quando você chega aqui em Foz do Iguaçu, nós viemos pela RF Turismo e a Lu, coordenadora de passeios. A gente chega no hotel, toma café da manhã, que tá incluso, hotel incluso. E aí já vai direto pro Paraguai. No canal também tem os vídeos mostrando como foi a ida no Paraguai. Por isso que eu não vou repetir o vídeo, tá? Mas se você me seguir no Instagram, tem os destaques lá no meu Instagram de tudo que eu passei ontem, desde a viagem, desde a saída de Curitiba, já ia falar Goiânia, olha só. A nossa chegada, nosso café da manhã, nosso passeio no Paraguai, os shoppings que é confiável para comprar as coisinhas. Tem tudo lá no meu Instagram, vou deixar anotado aqui para vocês. Então vocês corram lá, assistam tudo, curte, segue e vamos ficar mais pertinho um do outro aí, tá bom? Tô muito feliz por quê? Porque eu pensei que ia ser um toró de chuva hoje, minha gente. Mas olha só que coisa maravilhosa. Tá nublado. Tem um ventinho gostosinho, mas tá assim. Tá meio quente. Ontem no Paraguai foi um calor da bexiga. Passei até mal. De tanto calor que tava. Uma suadeira lascada. Mas é assim mesmo. Verão, época de calor, é assim mesmo. Então agora eu vou mostrar pra vocês ali. Eu tava conversando com o segurança aqui do parque e perguntei pra ele a respeito de um avião que tá estacionado ali. Ele disse que ali é o lugar dos helipontos, né? Pra quem quer fazer passeio de helicóptero. E o passeio de helicóptero, gente, é R$500, mas ele não soube me dizer quanto tempo você passa voando. E aí eu disse assim pra ele, vamos andar a pé mesmo, né, colega? Vamos pisar o pé no chão mesmo, porque R$500 não tá dando pra mim não, né? Então vamos ficar com os pés fincados no chão, pisando na grama, na natureza, porque não é pra mim não, tá? Então, gente, ó, ali fica o Parque das Aves. E ali tem um avião, vou mostrar pra vocês tudo. Eu acho que não vai dar pra falar por causa do barulho do helicóptero. Mas quando a gente sai do hotel, no domingo, a gente já sai com as malas prontas dentro do ônibus. Porque o passeio aqui é demorado, na faixa de 3 horas, passeio nas cataratas e 1 hora e meia no Parque das Aves. E tem muitas pessoas que também vão até o Museu de Cera e o Bar do Gelo. Olha os ônibus aqui como é, ó. Linha Aeroporto 120. Agora que deve ser muito bonito ver o parque Iguaçu, Foz do Iguaçu, as cataratas. Oh, meu Deus. Lá do helicóptero deve ser maravilhoso, né, gente? Tô falando coisa com coisa, meu Deus. Pra você que tem interesse em fazer orçamento a respeito dos voos panorâmicos aqui de helicóptero, ó, tá aí o telefone, pode ligar, entra no site. E esse avião que tá aqui estacionado é decorativo, gente, ele não está funcionando, está desativado, mas é bem legal, da Força Aérea Brasileira. Ó o bichão, tem vontade de entrar para dar uma olhadinha lá na cabine do piloto. Tá começando a chover de novo. Ô, meu pai. O cabelo tá de chapinha, gente. Pelo amor de Deus. Choveu. Cabelo encolheu. Choveu. Cabelo encolheu. Eu andando no meio da rua.
ônibus. O meu medo, parar aqui no ponto de ônibus um pouquinho, o meu medo é pagar a entrada, começa um toró de chuva e não dá pra mostrar nada. Meu medo é esse. E olha só a situação da garota. Pensou? Pisar na lama? Mas é bem legal, ó. Então, minha gente, a chuva voltou com gosto de gás. Olha só. Tem mais ou menos uma hora que eu tava sentada ali no ponto de ônibus esperando a chuva passar pra filmar ali dentro do Parque das Aves. Mas não vai ser dessa vez não, gente. Olha a situação. Muita gente desistiu porque chuva, a chuva tava forte. Deu uma amenizada agora, mas tá chuviscando. E eu vou explicando pra vocês como funciona, tá? Mas na próxima, quando tiver um solzinho, eu prometo que eu vou entrar lá e vou filmar pra vocês. Antes, o valor, se eu não me engano, era R$40. Agora, subiu pra R$60 a entrada nesse parque. E o passeio dura em torno de mais ou menos uma hora e meia lá dentro. Então, os bichos ficam soltos, você fica bem próximo dos bichinhos. E dizem que é muito bonito lá dentro. Mas a chuva vai voltar. E como eu disse pra vocês, olha a situação. Eu não quero molhar, pisar na lama e ficar debaixo de chuva, né? Porque depois a gente entra no ônibus pra viajar, tem ar-condicionado. E eu não quero ficar doente. Porque segunda-feira, amanhã, aliás, amanhã eu já tenho que estar no serviço, no trabalho. Firme e forte, né, gente? Então funciona da seguinte forma. Você contrata o pacote com a Lu e com a... Eu tô andando e olhando pro chão. Com a Lu e com a RF Turismo. Esse passeio hoje, ele tá R$390 e não inclui a entrada no Parque das Aves e nem as cataratas. As cataratas tá R$41, R$42. E aqui subiu para R$60. Adulto paga apenas R$11. Tem um espaço ali, adulto não, terceira idade. Tem um espaço ali para tirar foto, ó, que legal. Olha lá. Ali não é Red Bull não, mas ele te dá asas. Tem graça, né? Oh, meu Deus. Tentando fazer piada, gente. Ali tem uma coisinha bonitinha, ó. E o helicóptero não para, tá? Você compra o bilhete ali embaixo, aquela parte azul. Eu acho que a entrada é aqui. Olha que bonito, gente. Ó, faz todo esse trajeto, ó. Então a gente tá aqui nesse exato momento. E aí faz todo esse trajeto aqui, ó. Olha isso. Borboleta, coruja, viveiro de araras. É, aves de rios, mangues, répteis, pequenos, grandes. E é isso. Olha que legal. Vocês vão aguentando o barulho do helicóptero aí, tá, gente? Porque eu não tem como, porque é um atrás do outro. Olha ali. Que legal, gente. Olha esse. O bichão tá gordo, menino. Olha. Pelo amor de Deus, meu filho. Gordão, hein? Roliço, gote Estela. Pelo amor de Deus.
Olha que legal, gente. Muito lindo, né? Essa natureza. Tão verdinho, parece plástico, mas não é, tá? Gente, olha que legal. Isso aqui é na entrada. Na entrada já tem essa vista linda, maravilhosa. Olha quanto peixinho. Que delícia, gente. Olha a quantidade. Gente, ali naquela maquininha, para quem quer comprar o ingresso, é com cartão. Então facilita bastante, tá vendo? Você não precisa enfrentar a fila. E aqui é onde as pessoas compram com dinheiro. Ó, entrada, R$60. Aqui do lado da bilheteria tem esse espaço aqui que vende alguma coisa. Ah, é lanche. Ó, coxinha, salgadinho. Olha lá o avião. Gente, choveu, choveu forte. E aí tá um mormaço. Eu tô transpirando igual com escuizeira. Pensa. Então a entrada é assim, gente. Me perdoem, mas não vou entrar, tá? Agora já são 15 para as 11. Nosso ônibus sai 3 horas da tarde. Meio-dia é o almoço ali na churrascaria. Para quem vende carro, ó. Carro e moto, estacionamento, R$20. Vans, R$30, tá? E é assim que funciona. Lugares turísticos, quando você vem, você sabe que você precisa gastar um pouquinho mais de dinheiro. Então assim, eu penso que não é gastar dinheiro, eu penso que é investimento, porque a experiência que a gente vive quando a gente faz um passeio desse não tem preço. O que fica na sua memória, o que fica de sensação gostosa, não tem preço, tá, gente? E você pode pesquisar, qualquer outra agência cobra muito mais caro para fazer um passeio desse, com a Lu e com a RF 390 na data de hoje, né? Pode alterar, claro, mas as pessoas encontram outros passeios como esse bem mais caro. A Lu tem todo um cuidado de colocar a gente num hotel próximo do Paraguai, já 10 minutinhos. É um hotel que faz check-in 8 horas da manhã quando a gente chega, porque 99% dos hotéis aqui só 2 horas da tarde. É um hotel simples, porém, quando a gente faz excursão, gente, é bom deixar claro isso, que no hotel a gente fica só 7 horas dormindo, do sábado pro domingo, apenas, mais nada. Chega meia-noite da Argentina, dorme, 7 horas da manhã você tem que levantar para poder continuar os passeios. Eu acho que vale muito mais a pena você investir
nos seus passeios, nas entradas, nos lugares para visitar. É um hotel 5 estrelas, que é um luxo, cama de ouro, vaso de ouro, pia de ouro, que não vai acrescentar nada na sua vida. Para mim, tanto cheirosinho, limpinho, cama gostosa, travesseiro gostoso, e tá ótimo. Dá vontade nem de levantar. Então, o que que você tem nesse passeio? Transporte, hotel, 2 cafés da manhã, almoço de domingo. Por exemplo, o ônibus da RF Turismo já traz aqui para as cataratas. Se você quer ir para o Paraguai, você paga R$30 na data de hoje. Se você quer ir para a Argentina, você paga R$30 na data de hoje. É sempre a mesma guia, ela é maravilhosa. Então, assim, é uma oportunidade que você tem de conhecer outros lugares, pisar em solo argentino, por exemplo. E aí, se você paga mais caro em uma outra excursão, porque o hotel é hotel de ouro, você às vezes fica apertado para poder pagar uma ida na Argentina, que eu acho justo, porque você vai num ônibus com ar-condicionado, 15 para ir, 15 para voltar. Eu acho super justo o preço, então vale muito a pena, tá? A respeito de o que pode comprar no Paraguai. Até o ano passado, a cota era US$300. Lembrando que nós estamos em um ônibus turístico. Nós não podemos fazer compras no Paraguai, porque o ônibus leva uma multa se caso parar. Mas dentro da sua cota, se você quiser comprar alguma coisa para você, você pode comprar. Contanto que não passe dessa cota. A cota agora é US$500. Então, voltando, gente. A cota hoje, em 2020, janeiro de 2020, está US$500. Só que você não pode comprar nada que caracteriza comércio. Por exemplo, perfume. Se você comprar 2 perfumes, 3 perfumes iguais, já é caracterizado comércio. Então, mesmo estando dentro da sua cota, você não pode trazer. Tudo que você compra para você, para algum amigo, para parente que está dentro da cota, é ok. Portanto, eita ferro, não é? Desci ali para falar com vocês. Pronto, o som deu uma amenizada. Então, tudo que você compra é repetido, pode ser que fique parado, né? Se caso pegar. Aí, o que que acontece? Tudo que você compra, você tem que colocar no bagageiro do ônibus. Você não pode carregar nada na parte de cima do ônibus. Se caso a fiscalização pegar, para o ônibus, é uma multa e é todo um transtorno, não pode. O ônibus leva multa por ser ônibus de turismo, tá? Então, assim, US$500, na minha opinião, é muito dinheiro para você gastar. E se você vai comprar alguma coisa para você, um perfume para você, um acessório para o celular, qualquer outra coisa no sentido de maquiagem, coisas que você tem vontade de comprar, dentro dessa cota pode, contanto que traga na parte de baixo, né? Bebida, você pode trazer até, acho que 6 garrafas, perfume, até 7 perfumes você pode comprar, contanto que seja tudo diferente um do outro. Eu parei aqui, gente, porque eu tava perguntando a uma moça ali o que que era esse portal, né? Ela disse que faz parte também do parque do Iguaçu, né? Das cataratas. Porém, agora é proibida a entrada de carros e ônibus. Os carros que tem ali são funcionários. O acesso, o ano passado, foi de 2 milhões de pessoas. Então, imagina a quantidade de carro entrando e saindo ali o tempo todo. Então, para preservar, eles proibiram a entrada de carro ali agora. Então, estava matando animais, estava deixando lixo. Então, para preservar, agora não pode entrar mais nenhum carro ali, nem ônibus. Então, é muita gente que passa por aqui. Então, assim, assista os outros vídeos anteriores aqui no canal, que você vai perceber que eu já filmei tudo ali sobre as cataratas, as cachoeiras. Filmei uma época que tava bem cheia, filmei outra época que tava mais vazia, mais sequinha. Então, cada vez que vem é uma emoção diferente. Não tem como não gostar, tá? E eu vou mostrar pra vocês a fartura que é o almoço nessa churrascaria. É uma delícia. Olha lá.
Olha lá. Oh, meu Deus. Fala oi pra galera. Fala oi. Nick, fala oi, pessoal. Oi. Fala assim, lembra de mim do passeio do Barco do Príncipe? Foi irado. Foi irado. Mas só que eu, aqui que veio o príncipe não tá. Quê? Aqui que veio o príncipe não tava. Ai, meu Deus, ela queria ver o príncipe e a princesa lá no, na ilha. Só que eu falei pra ela que tava escondido na ilha, porque não tinha, não deu pra ver. Mas os golfinhos você viu? É, eu vi a cara da minha tímica. E o negócio do golfinho, aquele lá que tem na caixa. Entendi. Tem queixo. Ai, não sei quantos tem. Eu esqueci. Essa menina é curitibana e ela fala igual carioca. Com o X trocado. Essa daqui é a mais velha, que é a Ana. Ela que tem o canal no YouTube. Isso. E essa daqui é a do meio, que é a Vivi. De todas elas, a mais grudada em mim é a Vivi. E a Nick, ela, quando ela vê a Vivi me abraçando, aí ela vem correndo e me abraça. Ela tem ciúme. Já a Ana, ela é mais grudada com a mãe dela. Então, onde a gente tá, ela quer ficar sempre perto da mãe dela, sempre perto da mãe dela o tempo todo. Já essas duas aqui virou grudinho. Ana, que veio muito light. No canal da Ana Plena, do mundo da Ana Plena PP. Esse é o canal da Estela. Meu Deus do céu, você tá puxando os likes pro canal da sua irmã? Fala, que assim, gracinha. No canal da Estela. Deixa mais like no canal da Estela. Isso mesmo, ó. Ó, muitos likes. Na olha aqui, gente, ó, já veio grudar, ó, ó, que bonitinha. É o grude, olha aqui, olha aqui. Vocês estão com fome? Não. Tá com fome? Não, eu me entupi de, no café também, e você tá? Sim. Eu tô com fome. E você, Nick? Então, ai, meu Deus, é tanto nome. Deixa like de fome. Deixa like de fome, isso mesmo. É que... Já, mas ela é bem mamãe nova. Muito mas boa. Mãe nova. Você arrumou uma mãe nova, né? Uhum. Ah, eu vou contar pra ela, vai ficar toda feliz. O nome da mãe nova é, começa com S, termina com A. Ah, mãe nova sou eu, é isso? Não, é. Na verdade, se for ver bem, começa com S, termina com S, porque é Estela Palaras. Ai, meu Deus do céu, arrumei filhas novas, Jesus. Sério, Nick? Nick, porque é Nicole, né? Hein? Cadê sua mãe nova? Eu nunca me desgruda de minha estrela. Cadê sua mãe nova, Nick? Minha mãe nova tá gravando um vídeo. Cadê ela? Mostra. Mostra. Ela tá gravando um vídeo. Mostra com o dedinho. Ela. Tô feita. Gente, logo na entrada aqui, ó. Olha só o que temos. Uma batidinha de maracujá e outra de abacaxi com hortelã. Gelinho. Eu já experimentei. Aqui tem um cafezinho pra depois. Tem espaço aqui, ó. Tem espaço aqui. Que é onde a gente pede as bebidas. A bebida não tá inclusa, tá, gente? É tudo muito limpinho. Olha o chão. Olha isso. Vou fazer aqui uma panorâmica aqui pra vocês, ó, salada, à vontade. Tem os condimentos. Ali tem uma menininha. Aí aqui tem a parte dos caldos, eu acho que é, deixa eu ver, arroz. Ui! Tem feijão. Feijoada, carne de panela, tem quibe, aqui deixa eu ver o que tem, uau, ó, arroz à grega, salada, aqui tem macarrão alho e óleo, macarrão à bolonhesa, xadrez não, mas tá bonito, é frango com alguma coisa, ó, aí tem, esse daqui é lasanha, escondidinho de frango. Esse daqui é escondidinho de frango, ó. Aí esse daqui, deixa eu ver. Batata doce, caramelizada e batata.
Aí tem esse daqui, a farofa com a macaxeira ou mandioca, como você queira, e bacon. E aqui tem as sobremesas, ó, gelatina. Esse daqui é um bolo gelado, fruit cake, doce de banana, gelatina, frutas, sagu, doce, arroz doce, doce de não sei alguma coisa. Ele tem as vaselinhas aqui. E agora vem a parte mais triste da história. E aqui, tudo bom? Tudo bom. Filmando aqui rapidinho, tá? Olha só, gente, sofrimento lá, ó. Depois, quando você estiver cortando a carne, eu vou dar outra filmadinha aqui. Ai, que bom! Eu tô filmando pro canal. Eu já falei com o dono ali, disse que podia filmar. Licença. Olha isso, gente do céu. Sofrimento. Olha. Uau. Fala que essas carnes do alumínio, fala que é granito e cupim e maminha. Granito? Granito, cupim. O que, que é granito? Ponta de peito. Granito, cupim e maminha que tá enrolado aqui no papel alumínio. Ponta de peito, que ele disse que é o granito. Gente, mas eu já comi aqui várias vezes e é uma delícia a carne assada daqui. Maravilhosa. Ó, já vai começar os trabalhos por aqui. Olha isso, gente. Oi! Você viu que eu já estou na parte interna do local, né? Intimidade é uma coisa maravilhosa. Olha isso, deixa eu só pegar assim esse momento. Luz de Deus, que pecado é esse. Eu já vou pegar pras três menininhas lá. Pras três meninas? É, gente, olha aí, tá derretendo a carne. Delícia. E agora eu vou parar com isso, que eu já tô salivando aqui e vou almoçar. Obrigada, viu? Gente do céu, já comi a metade. Olha, olha, 10 quilos de carne. Olha que delícia. Esse aqui é costela, ponta de peito também. Já comi. E o alface aqui é só decorativo, tá? Porque quando eu venho aqui eu só como carne. Que delícia, gente.